Olá, bem-vindo ao canal Eficiente. O meu nome é Tadeu e esse aqui é um episódio da playlist de Staff Engineer. Só para recapitular, nessa playlist a gente está dando uma olhada na progressão de carreira de Software Development Engineers. Vou chamar de devs para ficar um pouco mais informal para gente. E assim como eu coloquei no episódio introdutório, né, no, no vídeo introdutório, é, a gente vai falar um pouquinho, vai tentar entender um pouquinho a carreira de, de, de dev. Né, e, e a ideia aqui é a gente entender o quais são as dimensões e as complexidades e, e o que, que vai acontecendo quando a gente vai progredindo na carreira. E o, o meu objetivo, pra, trazendo isso, é basicamente o seguinte. É, eu sou apaixonado pela carreira de, de engenheiro de software. Eu adoro o que eu faço. Eu escrevo código todo dia. E eu tenho muita responsabilidade e tenho muito impacto no que eu estou fazendo. E a ideia é justamente encorajar todos vocês que estão assistindo aqui, e mesmo se você não é desenvolvedor, se você é um gerente de desenvolvimento, se você é um, desenvolvedor, um diretor de desenvolvimento, você é um CTO, você pode estar usando, trabalhando com seus engenheiros de software de forma, talvez com oportunidade de melhor aí. Então, a ideia aqui é justamente a gente olhar mais ou menos a carreira, eu vou colocar a minha opinião pessoal, isso é com base na minha experiência, do que eu vi nas empresas que eu trabalhei e de todas as conversas que eu tive com os meus mentores, tá? mas justamente para a gente tentar entender um pouquinho qual que é essa progressão, o que vai acontecendo, que tipo de desafio vai tendo, e para a gente poder também aprender a se posicionar e aprender as coisas interessantes, né? Aprender as coisas legais é, para a gente sentir que a gente está tá sendo efetivo no tempo que a gente gasta estudando, então vou fazer uma transição de tela aqui. Eu vou trazer esse site aqui para a gente ver. E esse site aqui ele chama levels.fyi, né? E ele é um site bem legal porque ele mostra não só a parte de, de levels. Infelizmente, eu não consegui achar nenhuma empresa brasileira, que eu adoraria muito pegar alguma startup brasileira, alguma empresa é, originalmente brasileira. Então, eu tentei pegar algumas empresas que são mais famosas aí, né, que a gente usa, que a gente conhece no nosso dia a dia. E eu trouxe uma espécie aqui que é o Instacart. Vamos lá, o que, que tem esse site? Ele traz dicas de faixas de salário, ele traz um monte de informação legal. Eu não vou olhar a parte de salário, eu não quero olhar nessa parte de, de, de dinheiro, não faz parte da, do canal, não faz parte do, do, dessa playlist, tá? É, o que eu quero focar justamente nos job levels. Então, eu selecionei aqui cinco empresas. É, a gente pode selecionar mais empresas, tem uma lista enorme aqui. Então, eu vou colocar o link nos comentários. É, recomendo que vocês deem, deem uma, uma olhada aqui é, para poder, enfim, é, você pode escolher carreiras diferentes, não só o software Engineering, na parte de gerência também. Mas a ideia aqui é a gente entender essa progressão de júnior, começo de carreira, júnior, júnior para pleno, pleno para senior, senior para staff, né? o que, que vem depois disso, e, e eu quero tentar dar uma ideia também do tipo de problema, e vou tentar fazer umas, assim, eu criar problemas fictícios, mas para dar uma ideia do tipo de progressão, para despertar também a curiosidade no que tipo de habilidades que nós temos que ter aí no meio do caminho, tá? Então eu aqui o Slack, o então, Slack é uma empresa da Salesforce, se eu não estou errado, e Slack é uma ferramenta de comunicação que, que muitas empresas usam, enfim, é uma ferramenta excelente, eu adoro o Slack. A Amazon, uma empresa que também está super no, no cotidiano das pessoas, em particular no Brasil nos últimos 3 uh, ou 4 anos, por conta da expansão do retail da Amazon no Brasil. O GitHub, então, a maioria dos desenvolvedores interagem com o GitHub. O GitHub ele foi adquirido pela Microsoft há uns anos atrás mas é, até onde eu me recordo que eu vi a, a ideia até o, o setor dela falou que ele ia operar de forma independente, então estou considerando nesse para essa análise uma empresa independente. O, o Instacar é uma empresa parecida com a, eu acho que é a Rappi no Brasil, tá? Então uma empresa que é uma startup que cresceu muito rápido, eu acho que eles não abriram capital ainda. E a Microsoft que é uma empresa que todo mundo conhece, né? Então assim a ideia, se a gente parar para olhar aqui horizontalmente, eu vou para a gente padronizar o nome, eu vou usar SD1, vou usar SD para dizer como, para referir a devs. Tá? É um termo que ele é, ele é, ele não tem gênero, ele é um termo que ele funciona bem para português e inglês, é, enfim. Então o que dá para a gente perceber aqui é que tem algumas empresas, primeiro, a Microsoft ela fatia um pouco mais os níveis. É, eu não sei por quê, eu não quero contestar ou dizer que isso é uma boa ideia, é só um fato. E, e acho que a, eu, eu imagino que deve ser que você consiga dá a sensação que você tem mais tons para as pessoas percorrerem, então você consegue enxergar promoções acontecendo de forma mais frequente. Né? Eu não coloquei aqui, mas a IBM tem uma estrutura mais ou menos parecida também, de, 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 de níveis. Mas se a gente analisar, comparar aqui, tem esse primeiro grande bloco aqui, que a gente consegue, diferente do Slack, que o Slack tem esse nível níveis parece um pouco mais introdutório, parece o nível recém saído do, da educação, mas se a gente conseguir cortar aqui, dá para ver que se pegar a Amazon mais ou menos como padrão, como linha, que boa parte disso aqui você mantém o. é o nível de entrada, né? E esse nível, eu costumo dizer que. Eu costumo ver, na verdade não dizer, eu costumo ver, e por isso eu costumo dizer, que é normal as pessoas ficarem nesse nível aí entre. é o nível transitório, a maioria das empresas considera isso como nível transitório. Então é normal as pessoas ficarem ali entre. de dois a quatro anos. Né? Aí depende muito do projeto que a pessoa está do momento de, de vida que a pessoa tá, é, assim, eu não quero colocar, olha, você deveria estar tá aqui em dois anos sendo promovido, não, não faz parte da, da ideia do canal, isso de novo, é estatística, é com base no que eu vejo, do que eu já vi em estatísticas oficiais de empresas, então é normal você ver uma pessoa ficando nesse nível, assim, entre dois a quatro, tem as suas exceções, tem pessoas que conseguem passar muito rápido desse nível, é, tem pessoas que elas, às vezes precisam de um pouquinho mais de tempo, de novo, às vezes a empresa, a organização que aquela pessoa está não está no nível muito, no momento muito bom, tem muito projeto que fica que não é completado, e isso acaba atrapalhando a carreira da pessoa. Então, primeira coisa, nem tudo a gente controla, mas vamos assumir, para simplificar as condições normais de temperatura e pressão, de que, em geral, você demora entre dois a quatro anos para sair desse nível mais introdutório. Então, nesse nível, no nível de ST1, ou I1, é o 3 ou enfim, o. O foco são quando você entra na empresa, em empresas nesse nível, você está resolvendo bugs, resolvendo defeitos, né? É, tem empresas que chamam de issues. Então, você gasta bastante tempo no Gira ou em algum sistema de, de tracking de defeitos. E a ideia é justamente você te darem um escopo, né, eles, na verdade, vão me incluir junto, nos dão um escopo onde, ainda que aconteçam erros que possam ter desastres, por exemplo, se apagar uma tabela no banco de dados. O, o escopo de, de o Blast Radius, né, onde pode explodir se está tudo errado, ele é mais controlado. Por quê? Porque é esperado que se cometa muito mais erro nesse nível. Isso faz parte do aprendizado, isso não é problema nenhum. Né? Na verdade, tem estudos científicos que mostram que nós aprendemos... Uma das técnicas de aprender é errar. Né? Então, a gente fala, a gente aprende a andar porque a gente cai. E, e em programação é a mesma coisa. É, pensa no, no defeito mais difícil, no maior erro que você cometeu, tenho certeza que é muito mais fácil de vir na nossa cabeça do que qual foi a coisa mais legal que a gente fez, que a gente acertou de forma perfeita. E, em geral, eu lembro muito mais fácil dos meus erros do que eu tive mais dificuldade. É, então, nesse nível, o, o, vamos colocar começar a colocar algumas dimensões aí. Eu vou usar blast radius. É, eu não lembro um termo em português para isso, mas é, é o escopo de explosão se alguma coisa der errado, né? Até onde isso aí vai me afetar? Ele tende a ser pequeno, justamente para dar a oportunidade às pessoas errarem. Então, pensa no, na caixinha de areia, no sandbox. Algumas pessoas possam errar e aprender sem se prejudicar e sem prejudicar a empresa. Né? É, o, em termos de tempo, gostaria de colocar uma dimensão de tempo. É, o, o, o nosso pensamento nesse nível ele é mais de curto prazo. Desculpa, curtíssimo prazo. E por isso eu digo semanas, talvez um mês, dois meses. É muito difícil é, você ver pessoas que têm que, que a responsabilidade de gestão um... Estarei pensando numa arquitetura, em alguma coisa que vai afetar daqui seis meses ou daqui um ano. Ah, isso implica numa terceira dimensão, que é o nível de ambiguidade, ele tende a, tende a ser mais baixo. Né? Então, como uma coisa que você espera em uma, duas semanas, talvez um mês, seja em quatro semanas, é, tem muito menos ambiguidade. Ainda que você não saiba exatamente como fazer, quando você ir do ponto A, você sabe onde está o ponto A que você vai sair, você sabe onde está o ponto B que você quer chegar, e do ponto A você consegue chegar o ponto B. Né? podem ter problemas ali no meio, dificuldades, mas isso em geral é, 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 são coisas relativamente pequenas. De novo, eu não quero minimizar a importância desse nível de jeito nenhum. É um dos níveis mais divertidos, pessoalmente falando. Eu adorava quando estava nesse nível. Eu programava muito e, e é um nível onde nós somos, é esperado que nós, somos, nós sejamos muito curiosos. A gente esteja aprendendo, que a gente consiga aprender muito rápido e que a gente passe a ser é, pessoas que possam depender da gente a ponto de olha quanto menos supervisão você precisar nesse nível mais significa que você está tá pronto para ir para o próximo nível então esse é um jeito legal de pensar nesse nível tem essas três dimensões ambiguidade responsabilidade né o, o quanto vai explodir e o, o tempo que você está o horizonte de tempo que você tem e a gente gasta muito mais tempo nesse nível aprendendo a escrever testes bem feitos Aprendendo a, a simplificar o nosso código, aprendendo a testar, é, aprendendo a, a tecnologias novas, aprendendo, so, olhando soluções que outras pessoas fizeram e aprendendo elas. E a ideia é aplicar coisas que já são mais ou menos prontas com uma transição direta. Poxa, se eu tenho uma solução que resolve D e D é partido com a, que é o problema que eu estou resolvendo, então essa solução provavelmente vai resolver A sem muitas modificações. Então, essa é basicamente o mindset. Depois a gente vai para o nível, que eu vou chamar de nível de sd 2 é mais ou menos essa linha aqui, né? Então aí tem algumas empresas que já chamam, já consideram parte desse nível senior, por exemplo no GitHub tem o software engineer 3, que não é senior, é, mas você vê para não destacar já tem uma boa parte que pega de senior por aqui também, né? E, e a ideia aqui é o seguinte, você você já não precisa a ideia, você já é uma pessoa é, que se possa depender é, o seu horizonte ele já estica aí de talvez de poucas semanas talvez para alguns meses então você já consegue pensar aí de três a seis meses mais ou menos para frente é, você já consegue você tem o ponto A você tem o ponto B você sabe qual é o ponto A ponto B não necessariamente do ponto A você consegue ver claramente o ponto B ou o caminho de A, a B ele não ele é mais sinuoso ele não é aquela coisa mais direta sendo assim, é aquela linha mais reta então o nível de ambiguidade ele tende a ser maior exemplos que eu gostaria de dar aqui, por exemplo, olha a gente tem que construir, um, a gente tem um site que, que tem o YouTube, vou pegar o YouTube como exemplo. A gente quer montar uma funcionalidade que permita com que a gente, que as pessoas comentem. Então, e vai ter alguém te... e vamos partir do ponto só para simplificar que a gente não tem o volume que a gente tem no YouTube hoje, vamos supor que o volume é menor, Você tem sei lá 100 mil usuários em vez de bilhões de usuários como é que você monta essa funcionalidade? Então é, você já é esperado a entender, bom, eu preciso de um banco de dados que tem essas características, eu preciso de alguma forma, você começa a identificar as coisas que aparecem no meio de forma mais natural. Contudo, vão ter algumas coisas que elas não são óbvias. Por exemplo, eu tenho que me preocupar com filtro de palavras ofensivas. É, eu tenho que me preocupar em que país que eu tenho que armazenar isso. Por exemplo, eu posso armazenar um comentário de alguém que está assistindo o YouTube no Brasil? Num site que, tá no, no, que não está hospedado no Brasil. Então, você já começa a fazer, você não necessariamente vai fazer essas perguntas. Alguns SD2, quando estão mais perto do, do nível de senior, já conseguem chegar a esses riscos que são menos visíveis, né? Então, olhando nas dimensões que a gente tinha definido. Em relação a tempo, a gente sabe que gente, as coisas não vão acontecer em uma, duas semanas, já está pensando em três meses, seis meses, fazer, bom, o que, que dá para fazer, o que, que não dá, como é que eu faço isso de forma mais incremental? Onde é que está o meu minimum lovable product, o meu produto mínimo amável, aí onde as pessoas vão gostar. É, o ponto de ambiguidade. Você tem um nível maior de ambiguidade. Então, você sabe o que você tem que fazer, mas o como você tem que fazer não está muito claro ainda. Né? Poxa, eu vou usar um DynamoDB, eu vou usar um banco relacional, um MySQL, eu vou usar um MemoryDB, um Redis. Enfim, você está decidindo. E tem algumas partes aí que a gente já consegue entender que é relação a... Bom, é, tem alguns riscos não visíveis que você vai deixar passar que aí os seniors vão fazer essas perguntas e te ajudar a definir, mas você já consegue identificar vários tipos de risco você já sabe escrever um código bom então suas revisões de código né não comentei isso na parte de 1 mas suas revisões de código elas já ensinam os st 1 como trabalhar então teoricamente se tiver 10 st 1 ele, ele botar para copiar o seu código esses 10 st 1 eu vou ficar tranquilo que eles vão é, replicar muito bem uma coisa que está bem feita essa expectativa. Em geral, nesse nível, eu vejo pessoas entre 3 e 8 anos de carreira de experiência, né? e nesse nível começa a aparecer uma outra dimensão, que é a maturidade, né? para lidar com situações de estresse. Então, você não está tá só exposto aos desenvolvedores do seu time, você está exposto às vezes a pessoas de times próximos ao seu, é... você está conversando com, com o seu gerente, às vezes com outros gerentes, já começa a influenciar mais de um gerente de desenvolvimento, às vezes você está conversando com um ou mais gerentes de produto, às vezes com um gerente mais senior do grupo de produto. né? E, Enfim, essa é basicamente a característica desse nível. Então a gente passa por, E repare, tanto no nível 1 quanto no nível 2, a quantidade de código que a gente escreve é bastante. A gente passa aí... No primeiro nível, eu diria que 95% do tempo escrevendo código. No segundo nível, eu diria que sei lá, uma semana de cinco dias úteis. você vai, Se você somar todo o tempo que você está escrevendo código, fazendo revisão de código... Você vai gastar aí por volta de uns quatro dias, talvez quatro dias e meio, né? E os demais, ali, talvez, um pouco de reunião. Alguns podem falar, ah, Tadeu, mas eu gasto menos, enfim, pode variar, mas em geral, se você olhar na média aí num semestre, no ano, é, na parte de escrita, você vai gastar provavelmente uns 90%, aí, 70%, 80%, uns, desculpa, uns 85%, 90% do seu tempo é, em atividades relacionadas a código. Tem um pouco mais de atividade de design, então na arquitetura, bom, vou usar isso, vou fazer aquilo. Talvez tem empresas que pedem para você escrever o seu design, documentar. Tem gente que não. É, detalhe importante nesse nível, é, coisas como segurança, autenticação, criptografia, transmissão de dados de forma segura, é, elas começam a ser bem naturais. Tá? Talvez quando você passa aqui no começo talvez nem tanto, mas quando vai chegando aqui no meio, com certeza. E quando você vai chegando numa parte mais à frente dele. Inclusive, olha quanto de volume de dados isso aqui vai gerar, então já tem que pensar no tamanho do meu storage. Isso passa a ser uma coisa mais natural. Quando você passa para o nível de senior, então repara que é no nível de senior onde a gente começa a ter mais variações aqui, porque tem empresas que consideram seniors pessoas mais, mais jovens. E, de novo, não tem nada errado com isso ou não, é, desculpa, mais jovens estão com menos experiência. É, vale comentar que senioridade não necessariamente nesse caso tem a ver com idade, eu conheço pessoas fantásticas. É, que passaram do nível 1 para o nível, nível. Desculpa, para o SD1 para equivalente ao SD3, aqui o senior, em 5 anos e meio. Saindo da faculdade em 5 anos e meio, a pessoa era senior, então a pessoa tinha 20 e poucos anos. Eram pessoas extremamente inteligentes, extremamente é, fantásticas de trabalhar. É, só que nesse nível, tem uma coisa que ela começa a pegar um pouco mais forte, que é a maturidade novamente. Então aqui isso tem. E aqui, quando a gente fala de senioridade, em relação à experiência e maturidade, eu tive um, um gerente que eu interagi numa das empresas que eu trabalhei. E ele falou para mim uma vez, Tadeu, quando você vai entrevistar a pessoa, pessoas nesse nível, você nunca quer saber se a pessoa sabe que é um hash map, se a pessoa sabe, você não está nem aí para isso. Você admite que a pessoa sabe, ainda que você vai testar, você quer saber quanta cicatriz a pessoa tem, Então, quantos bugs difíceis a pessoa resolveu, qual que é a complexidade e o escopo dos problemas que essa pessoa trabalhou. Então, pra... pensando nas dimensões que a gente tinha, a ambiguidade do trabalho ela tem de ser muito maior, porque você está olhando entre um ano e um ano e meio para frente. Então imagina hoje, você olhar no sistema que você está trabalhando e, e falar, bom, como é que eu imagino isso aqui? O que eu tenho que estar tá preparado para daqui a um ano e meio eu conseguir estar, tá, um ano, um ano e meio, eu conseguir estar tá em dia com os requisitos não funcionais para que os requisitos funcionais de produto eles consigam ser entregues mais rápido. Então você começa a pensar basicamente em arquitetura, você pensa em código, mas você pensa primordialmente em arquitetura. Né? Então, você está montando estratégias técnicas que vão ajudar um, dois, três, vários times a entregar. De novo, isso depende muito do tamanho da empresa, mas eu, eu vou seguir nessa linha. tá? Então, pegando o nosso exemplo do YouTube, é, de novo, admitindo que o YouTube tem 100 mil usuários para ficar fácil a nossa vida. É, bom, agora eu quero colocar a funcionalidade de thumbs up, thumb, thumbs down, poder recomendar vídeo, poder, além de comentar o vídeo. E a é Natural você começa a pensar, bom, mas estão me pedindo para é, pegar em comentários. Como é que isso aqui vai virar depois se eu estiver fazendo comentários num live stream? É, qual que é o volume de comentários que eu vou passar a receber? E se eu tiver um thumbs up e tal? E outras funcionalidades que eu posso colocar para que as pessoas interajam com os vídeos? Então você começa a pensar em coisas que não estão te pedindo ainda. É o, o termo que eles usam em inglês é look around the corner, é olhar através da esquina onde ninguém está vendo. Então, algumas coisas que, que você observava no SD2 é, que passavam a ser especiais é, nesse nível aqui no nível mais sênior elas passam a ser naturais né? então você identificar é, onde você vai armazenar do ponto de vista geo localização olha isso aqui eu posso armazenar isso aqui é sensível eu não posso esse nível é o nível que vai estar tá trazendo isso essa ciência para o time todo do ponto de vista de código é, o que acontece é o seguinte você como você tem que olhar mais problemas você passa a entregar o seu trabalho desculpa, entregar os seus projetos com a ajuda dos demais. Então, se a gente olhar o que eu falei sobre ST1 e ST2, nesse nível, você começa a quebrar problemas maiores em problemas menores que são conectados, né? e aí você começa a trazer os ST1 e os ST2 para pegar e começar, é, como se diz, trabalhar nesses problemas. Então, olha, ST2, a gente tem que fazer um design disso aqui, que isso aqui vai conectar com outra coisa. E aí, o legal, acho que a grande diferença que eu gostaria de chamar a atenção, assim, você deve estar pensando, ah, deu quer dizer que, com certeza, a quantidade de código vai cair. Ela vai cair na média, mas a média, nesse caso, já não, não é uma boa métrica para a gente medir as coisas. E eu vou dar um exemplo. Se você tem que analisar o que vai acontecer daqui a um ano, você está começando com o um produto, qual é a direção que eles estão pensando ir, tentando entender para onde é que o time está indo, junto com o gerente de desenvolvimento e não sei o quê, o que vai acontecer com os diretores, dependendo do nível de você já trabalha com os diretores... O que acontece é o seguinte: boa parte do tempo você vai estar planejando, pensando, fazendo um protótipo, testando, isso, isso aqui é acontecer, isso, aquilo ali é acontecer, tem alguma tecnologia que funciona melhor nos problemas que a gente tem, às vezes olhar deficiências técnicas, dívidas técnicas que tem no projeto, pô, se a gente não resolver isso aqui, daqui a um ano a gente está morto, a gente não vai conseguir entregar aquilo. Então você é responsável por traçar essa comunicação e influenciar as decisões. Isso força muito a nossa parte de comunicação e eu vou falar mais depois das habilidades específicas que a gente tem que ter. Informante vai progredindo, mas a audiência que você está comunicando não é necessariamente uma audiência técnica. E ainda assim você tem que comunicar coisas que têm importância técnica. Tá? Então, Eu não vou te explicar como resolver isso agora, mas dá para entender que é um problema difícil esse. É bem difícil, a comunicação é bem difícil. Voltando na parte do código. Poxa, Tadeu, mas você falou que a gente não precisa tirar a mão da massa, mas você falou que a média vai cair, por que eu tenho que continuar me preocupando em ser um dev bom? Né? Então vamos lá, primeiro. Você termina a parte de planejamento e você quebrou seu problema em vários problemas. Você tem vários componentes ali que tem que ser desenvolvidos. Né? A primeira coisa, é que você tem que pegar um de preferência que está no caminho crítico e arrebentar. mandar super bem, porque é assim que você vai ser um líder técnico, não só mandando, falando o que é certo ou o que é errado, mas dando o exemplo. Eu pessoalmente eu acredito muito em liderar sendo o exemplo, escrevendo um código. É, respeitando as pessoas, tendo empatia, ouvindo ideias, por pior que sejam as ideias, e deixar bem claro que as pessoas foram ouvidas, ainda que você não vá usar a ideia delas, tá? É, e assim, por que eu estou dizendo isso? Porque é muito importante todo pedaço de código que você escrever, toda a revisão de código, ela deve ser exemplar, deve ser exemplar, e você não deve se esconder dos problemas difíceis. Então, é, isso é uma coisa muito importante. E, bom, como é que, é que a gente usa o que a gente aprende no canal nesse nível? Se eu não sei como escrever um bom teste, como simplificar, como é que eu vou ajudar uma organização de 15, 20 pessoas, 40 pessoas, a escreverem bons códigos, escreverem códigos bem testáveis? Né? Parte da liderança técnica não é executar 100%, você vai executar de preferência o um componente crítico, mas é, você tem que ajudar as outras pessoas a fazerem um bom trabalho. A gente vai falar um pouco disso, como a gente se escala porque com seis pessoas num time é fácil, com doze em dois times não é tão fácil, com quarenta cinco times ou quatro times é bem mais difícil e ainda sentindo assim, a gente ainda tem essa responsabilidade. Bom, passando desse nível a gente vai para o nível de staff que é, né, tem pressão de staff, tem empresa que chama de principal, é, mas em geral o é nível de staff onde você naturalmente trabalha com várias equipes. Então você trabalha com problemas que às vezes eles não são nem tratáveis. É, um exemplo que eu gostaria de dar, e é um exemplo legal que dá para mostrar a progressão de cada nível. Tem uma pergunta que ela é feita em várias entrevistas, é, que é basicamente assim. Você é te dado uma matriz, é N por N, então imagina, 10 por 10, 50 por 50, com pontinhos, sei lá, pontos e X's. Você tem que contar os grupos de X's que, tem, que são adjacentes. Né? Então imagina assim, imagina uma imagem, que você tem um monte de manchas na imagem, você quer contar e achar qual que é a mancha que tem o maior tamanho, Ser apresentado de forma de um, como um bitmap. Se vocês procurarem no LeetCode, vocês vão achar um problema super comum. É um problema conhecido como Flood and Fill. E por que eu estou falando isso? O SD1 vai resolver esse problema como? Ele vai jogar uma busca em profundidade e aí ele vai resolver o problema. Contou. O SD2 vai pensar, opa, uma busca em profundidade, ela pode, dependendo da profundidade que ela for, estourar a quantidade de chamadas recursivas que eu posso fazer. Então tem um limite nisso. O sde 3 ele vai falar bom, mas será que bitmap é a maneira certa de representar isso aqui? Será que eu não tenho uma maneira mais compacta de representar isso aqui? Porque com bitmap se você botar mil por mil você já tem um milhão de células para você olhar, e isso não é paralisável, e não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê. Então ele já vai começar a questionar aquilo, mas ele vai conseguir resolver o problema, talvez até 10 mil por 10 mil. Talvez se não couber memória, fazer. Quando chega no nível do princípio você pode cair num cenário onde, olha, eu tenho uma imagem que ela tem. Se eu for colocar em, em pontos, bitmap, ela teria um milhão por um milhão, ela teria, sei lá, 20 gigas. Puxa, essa imagem ela provavelmente não vai caber na memória. E aí você vai começar a desafiar, bom, mas o formato tá errado, deveria usar uma coisa melhor, por exemplo, vetorial, SDG, que descreva o que esteja ali. Tá, Isso funciona para vários casos, não funciona para alguns casos. E assim, você começa a tra trabalhar com problemas que eles são. Você até tem uma solução para um problema parecido, mas você não consegue necessariamente adaptar. Seja porque o problema é gigantesco, seja porque o problema tem particularidades é, que você não consegue ignorar, e talvez em níveis mais é, júnior você consiga ignorar. Então, esse é um ponto bem, bem interessante. E aí você fala assim, tá, Tadeu, mas como é que isso aqui. O, o, o que eu tenho que aprender aqui no meio? Como é que eu, o que está no canal vai me dizer que. Isso a gente vai discutir em outros vídeos, mas uma coisa que eu quero deixar bem claro é o seguinte. Conforme a gente vai andando, fica claro que os problemas se tornam mais ambíguos, mais intratáveis. Nós dependemos muito mais de outras pessoas. É, nós não conseguimos resolver os problemas sozinhos. Então, a gente realmente precisa de outras pessoas, não só na parte de execução, mas na parte de pensar no problema. E os problemas eles passam a demandar muito mais é, heterogeneidade no conteúdo que a gente tem, no nosso conhecimento. Então, você pode ter problemas onde você vai misturar geometria com otimização pode ter problemas que você vai misturar você quer sei lá um problema de APIs num website poxa eu tenho que se eu trouxer de um segundo para um milissegundo tá mil vezes mais rápido eu consigo suportar com a mesma mesma frota que tem aqui talvez mesmas máquinas mil vezes mais requests, então tem uma parte tem vários componentes que não estão claros nas métricas de sucesso e você vai ajudando a definir o que é importante o que não é você vai ajudando a formar o problema e a última coisa que eu gostaria de deixar nesse vídeo é, e eu gostaria de ver os comentários de vocês. É o seguinte: é, a definição do problema ela é muito importante. Tem um, um dito que diz um problema bem definido é um problema 50% resolvido. E conforme, conforme a gente vai ganhando senioridade, o nosso papel ele aumenta, aumenta, tem muito mais responsabilidade na definição do problema, só que ainda assim nós temos que ser exemplos na resolução do problema. Então, se você é um senior engineer, se você é um staff principal é, e esse nível para não vou para os níveis mais fundos porque eu tenho experiência zero nesses níveis, mas vale muito a pena lembrar que é o seguinte: se você escreve um código mal testado, você está dando carta branca para as pessoas copiarem o que você fez e fazerem um código ruim. Então nós temos que ter o conhecimento de. Eu estou insistindo nessa parte de código testável, mas não digo só em relação a isso. Eu digo em, em falhas. Eu lembro de um vídeo que o Alberto fez sobre vazamento de, de dependências, né, vazamento semântico de dependências. Quanto mais as cicatrizes que você tem de resolver problemas difíceis, elas têm que ajudar você a prevenir esses problemas e ajudar as pessoas a entenderem isso. Por isso que assim é, é muito importante ter a mão na massa para você poder ter autoridade para exigir ou cobrar que as pessoas tenham a mesma qualidade que você está fazendo, porque elas, você dá um modelo para elas se inspirarem. Ok? É, bom, é... é isso pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Esse vídeo foi um pouco mais longo. É, aguardo comentários, perguntas, Se vocês discordaram de alguma coisa, fiquem à vontade. Sugiro explorarem o levels.fyi, é muito interessante, site muito legal. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.